السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir nós havíamos parado no versículo 9, portanto, do Surat al-A'raf. Portanto, hoje vamos reiniciar o nosso programa de tafsir a partir do 10º versículo do Surat al-A'raf. E o 10º versículo, Allah subhanahu wa ta'ala neste versículo diz: Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشْ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Tanto Surat al-A'raf, como havíamos apresentado, fala-nos do nosso início, da nossa origem, de onde nós viemos. E quando comparamos tanto no Surat al-A'raf como Surat al-Baqara, nos dois surat fala-se da origem da raça humana. Há uma introdução que Allah faz antes de falar da criação do ser humano. Esta introdução encontramos no Surat al-Baqara. Allah diz: Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Foi Ele quem criou para vós tudo quanto existe na terra. ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Portanto, depois direcionou a sua ordem para o firmamento e de lá proporcionou sete firmamentos. E aqui no Surat al-A'raf, antes de falar da origem do homem, Allah diz: وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشْ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Na verdade, وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ, nós vos estabelecemos na terra. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشْ, e lá na terra nós proporcionamos para vós o vosso sustento. Quão pouco agradeceis. Portanto, há sempre esta introdução. E isto, naturalmente, chama-nos de atenção que quando Allah subhanahu wa ta'ala criou o universo, criou o planeta Terra, com todas as condições que permitem vida neste planeta, condições que não se encontram noutros planetas, daí que a raça humana só habita neste planeta, então sabemos que havia aí um plano divino de preparar a terra exatamente para receber a criatura humana. A terra foi concebida e foi preparada exatamente para conceber a raça humana. Porque as condições que o planeta Terra tem hoje, não encontramos noutros planetas. Condições de vida. É verdade que agora os cientistas estão aí mergulhados em pesquisas para ver se encontram vida noutros planetas. Até hoje ainda não se chegou a nenhuma conclusão. Até aqui, não sei, nos próximos anos ou nos próximos séculos, para aqueles que ficarão já até essa altura, talvez a ciência poderá descobrir essas condições num outro planeta, mas até onde sabemos, até hoje, não há nenhum lugar com condições como o planeta Terra reúne essas condições para receber a raça humana. É aqui onde nós vivemos. Portanto, quando Allah diz وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ, a tamkin não é só uma questão de estabelecer, não. Allah criou a terra, preparou de modo a receber a criatura humana,
e preparou a criatura humana de modo a se adaptar com toda facilidade neste planeta. Portanto, aqui as condições estão todas reunidas. Agora, de onde é que vieram estas condições? Quem é que colocou aqui estas condições? Aí a ciência, muitas vezes, por culpa dos próprios cientistas, mostram-se arrogantes e negam reconhecer a mão do Criador. E isto, naturalmente, é uma grande vergonha. Eu não sei qual é o problema da ciência hoje, reconhecer e apontar o verdadeiro autor de tudo isto que nós estamos a viver. O ar que nós respiramos, este oxigênio, a terra, a maneira como foi preparada. Sabe-se que isto não é produto do acaso, não veio do nada. Por mais que as pessoas digam que não, foram processos químicos, nós sabemos que estes são subterfúgios satânicos que as pessoas vão buscar simplesmente para esconderem a sua arrogância. Processos químicos, assim de forma aleatória. Nenhum de nós aceita que uma ventoinha, por exemplo, neste masjid, alguém entra e encontra todas as ventoinhas estão paradas, menos uma está a funcionar. Diz que pode ser um processo químico que desencadeou o movimento dessa ventoinha. Naturalmente, a primeira coisa que a pessoa vai pensar é que não, alguém esteve aqui e esqueceu-se de desligar a ventoinha. Ou alguém entrou aqui e ligou. Mas você não viu ninguém. Então, como é que chegaste a essa conclusão de que alguém esteve aqui e ligou a ventoinha? A prova é que a ventoinha está a funcionar, porque está ciente de que a ventoinha por si só não pode se ligar, não pode se movimentar. Agora, se uma coisa tão simples como essa nós não conseguimos aceitar de outra forma, como é que poderemos conceber que um universo como este, com todos os seres humanos e tudo quanto existe neste universo, tudo organizado, apareceu simplesmente do nada? Sabe, a incredulidade também tem custos. E esta, às vezes as pessoas querem usar a ciência, mas aqui o Qur'an al-Karim dá-nos a resposta. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ. Tudo que nós estamos a ver neste universo, porque Allah preparou, sabia que um dia estaria aqui uma raça humana, iria precisar de tudo isto. E esta raça humana também foi concebida de modo a se adaptar a esse planeta. Por isso nós vivemos aqui sem dificuldades. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ. E Allah colocou aqui na terra tudo aquilo que nós precisamos para nosso sustento, para a nossa medicação. Reparem, o que nós consumimos vem da terra. Os medicamentos que nós precisamos são os próprios alimentos que nós consumimos. Mas simplesmente porque Allah deu ao homem o conhecimento e ele usou esse conhecimento e transformou essas plantas em comprimidos, em xaropes, acha que ele também tornou-se um Deus. Mas você pergunta ao médico, olha, o medicamento que você está a aplicar, de onde é que veio? Ah, veio da planta. Quem criou a planta? Foi Allah. Então, como podem ver, estimados irmãos, وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ. E nós concedemos-vos lá sustento, tudo o que nós precisamos. Há alguma coisa que nós importamos de um outro planeta? Dizer que o frango agora vem do planeta Marte? Não. Tudo é daqui. É a própria Terra que se transforma. Vejam só o ser humano na sua arrogância, né? Nós estamos nestes últimos tempos com chuvas abundantes ao longo do território nacional. Chuvas. Até já fizeram estragos e nós testemunhamos isso. Há lugares que agora estão inundadas. Entretanto, não há água. Não é estranho? Está a chover, mas as pessoas não têm água. O que é que está a acontecer? Allah deu-nos.
Mas quando nós desobedecemos a Allah, Ele retira-nos a capacidade de pensar. Noutros países, já criaram sistemas para reter a água da chuva. Quando a chuva para, eles ficam a usar a água da chuva ao longo do ano, em forma de barragens. Por que é que nós não conseguimos ter isso? وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورًا. A quem Allah não dá luz, não terá quem possa iluminá-la. Allah não deu, por causa das nossas iniquidades. Aí está. Hoje já deveríamos ter pelo menos uma parte dessas condições, derretermos a água, mas a água toda ela volta para o mar. E os solos já estão saturados. Então, وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشْ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Este versículo tem um outro alcance, tem uma outra dimensão. Aqui nós vamos ver duas teorias, duas correntes, né? Dois conceitos, ou duas concepções. Estimados irmãos, quando nós estávamos na escola e estudávamos a história e falava-se da evolução do ser humano, há uma frase que sempre aparecia. Eu acho que muitos de nós aqui vão se lembrar dessa frase. Diziam que o homem dominou a natureza. Vimos isso na escola. O homem dominou a natureza. Esta ideia de onde é que surge? O domínio da natureza pelo homem. Isso dá uma sensação de que entre a natureza e o homem sempre houve uma relação de conflitualidade. Quer dizer, a natureza está contra o homem por causa dos vulcões, dos terremotos, tempestades, ciclones, chuvas. Portanto, é a fúria da natureza que está contra o ser humano. E este ser humano também procura se defender. E quando ele descobre uma lei da natureza que lhe ajuda a contornar esses fenômenos naturais, diz que então o homem dominou a natureza. Então parece que há aqui uma conflitualidade. Esta é uma teoria. E reparem, estimados irmãos, esta teoria também tem suas implicações. As pessoas que beberam destas teorias, teorias do darwinismo, beberam destas teorias, qual foi o seu comportamento em relação à natureza? Foi também exatamente o comportamento de luta, conflito, guerra. Diz que nós temos que dominar a natureza. Mas você consegue dominar a natureza? Consegue? Até hoje o ser humano não consegue dominar a natureza. Mas, entretanto, o Qur'an al-Karim, pela primeira vez, dá-nos uma outra concepção, que, afinal de contas, Allah criou a terra e colocou aqui condições favoráveis para receber o homem e fez com que o homem se adaptasse à própria natureza. Portanto, há uma interação, portanto, há amizade entre o homem e a natureza, há uma complementaridade. Também tem suas implicações. Quais são? Estimados irmãos, quando o Nabi alayhi salatu wassalam vinha de uma viagem, passou pelo monte Uhud, ia para Medina, então ele disse assim: Hadha Uhud, jabalun nuhibbuhu wa yuhibbuna. Este é o monte Uhud, uma montanha que gosta de nós e nós gostamos dela. O Nabi queria chamar a nossa atenção para esta realidade, que a nossa relação com a natureza deve ser uma relação de amizade, porque Allah criou a natureza para nós e nós somos produtos desta natureza. Portanto, não precisamos de guerrear. Tudo o que acontece é que Allah criou leis que regem esta natureza e concedeu ao homem conhecimento suficiente para descobrir essas leis e
usar essas leis para o seu próprio bem-estar. Portanto, não há aqui conflito, não há guerra aqui, onde podemos esperar que um dia a natureza vai levantar a bandeira branca em rendição ao homem. Não. Portanto, vejam, estas teorias que nós bebemos dos outros, depois também geram comportamentos em função delas em nós. É por esta razão que sempre chamamos a atenção, estimados irmãos, os muçulmanos devem tomar o Corão como um livro de referência, como uma fonte científica. Os conhecimentos que vão adquirir nas escolas, nas universidades, aquilo que ouvem lá fora, devem espelhar no Corão, devem analisar à luz do Corão. O muçulmano tem que ter o Corão como sua base. Não é esperar morrer para que alguém venha recitar o Corão para si. Leia enquanto ainda estás vivo, para perceber. A partir daqui, qualquer muçulmano não vai aceitar esta ideia de conflitualidade entre o homem e a natureza. Porque a coisa está clara. Allah é quem criou a terra. Allah é quem criou o homem. Allah é quem submeteu a natureza ao serviço do homem. Allah é quem fez o homem com capacidade para se adaptar a essa natureza. Há uma interação. Entretanto, os que não conhecem esta realidade já não conseguem agradecer a Allah por estas dádivas que nos deu. Por essa razão diz, Qalila ma tashkurun, quão pouco são agradecidos. Só os verdadeiros crentes é que agradecem a Allah. É por isso que vocês não vão apanhar nenhum crente a falar mal da natureza. Nós às vezes... no cansaço, chegamos aí, olha, este maldito calor. O calor funciona por si ou recebe ordens do Criador? O calor é uma criatura igual a nós, recebe ordens. Agora, quando você diz maldito calor, essa maldição recai ao calor, ao Criador do calor. É por essa razão que a questão de Tawhid é tão sensível, estimados irmãos. E nós temos que controlar o que nos sai da boca. O que nos mata é exatamente o que nos sai da boca. Por isso mesmo o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia para Mu'adh ibn Jabal, Thaklatka ummuka ya Mu'adh, wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim fi nar jahannam illa hasa'idu alsinatihim. Então, tu achas que as pessoas serão lançadas de rosto para o inferno, se não o resultado daquilo que lhes sai da boca? É que nós falamos demais e errado. Temos que tornar as nossas palavras também crentes. Os nossos pensamentos também devem ser crentes. Qalila ma tashkurun. Depois de preparar a terra para receber o homem, então Allah começa já a falar da criação do homem. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ. Na verdade, nós vos criamos. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ. Depois vos modelamos. Estimados irmãos, algumas pessoas que não entendem bem a língua árabe, eles dizem que ثُمَّ يُفِيدُ tartib. Ma'at-tarahi. O que é isso? Thumma é uma partícula, não é? Uma partícula que serve para unir duas frases ou duas realidades, não é? Mas, entretanto, thumma também indica o tempo. Quando Allah diz وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ, na verdade, nós vos criamos, thumma, depois de um tempo, logo a seguir, portanto está a unir, só o arná como vos modelamos. Quer dizer, Allah vos conferiu a forma humana. Mas thumma só significa isso. Neste versículo aqui, thumma não serve apenas para nos indicar o tempo. Sabem porquê, estimados irmãos? Porque entre a criação e a configuração, não se trata de duas etapas, trata-se de níveis. Deixa-me explicar isso melhor.
É que se fossem duas etapas, seria assim: Allah criou o homem e deixou-lhe assim apenas uma massa. Depois de um tempo, veio a segunda etapa, que lhe deu a forma. Na verdade, este processo foi contínuo, não houve nenhuma interrupção. Então, thumma, o que é que significa aqui? Thumma aqui significa grau. Isto é, Allah vos criou, concebeu a massa e depois fez-vos evoluir de massa para a forma humana. Portanto, é um processo vertical, não horizontal. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ. Já não se trata de tempo, mas apenas trata-se aqui de grau. Quer dizer, Allah vos criou a partir da massa que Ele concebeu para vos criar, logo evoluíram para a forma humana. Sabem por que, estimados irmãos, estou a trazer esta explicação aqui neste versículo? Porque muitos de vós estudaram na escola, beberam a teoria de Charles Darwin, que o ser humano é produto da evolução da espécie, não é? Que começa como animal, não é? Macaco, e foi evoluindo até chegar ao homem. Mas Allah está a dizer que não foi assim. Senhor Charles Darwin vos enganou. Não foi assim. Como é que foi? Allah vos criou e vocês não evoluíram a partir de qualquer outra espécie. Vocês eram uma massa que Allah modelou, tornou-se logo ser humano. Agora, vamos acreditar em quem? Em Allah ou em Charles Darwin? Tendo em conta que, se acreditar em Charles Darwin, aqui trata-se de criação. Se acreditar em Charles Darwin, vão ter a resposta no Surat Al-Kahf. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal-ard. Eu não tomei eles por testemunhas quando criei os céus e a terra, wala khalqa anfusihim, nem quando criei a eles mesmos. Charles Darwin não estava presente quando Allah criou o ser humano, para depois vir testemunhar. Portanto, abandonem essa. É uma teoria errada. É uma teoria errada. O muçulmano não aceita isto. Não é por fanatismo, não. Por questões científicas, por metodologia científica. Essa teoria já está demais ultrapassada. Então, nós vos criamos, depois vos modelamos, sou o arnacum, conferimos-vos a forma humana. Thumma qulna lil malaikati isjudu. Depois ordenamos aos anjos, dizendo: prostrai-vos li Adam, diante de Adam. Esta prostração não era prostração de ibada. Não era prostração de ibada. Então, era prostração de quê? Allah subhanahu wa ta'ala, quando criou o ser humano e mandou os anjos prostrarem-se diante dele, queria mostrar o valor do ser humano e a honra que o ser humano tem. Quer dizer, uma criatura que Allah fez com suas próprias mãos e alentou nela do seu espírito, então precisa ser respeitada. Precisa ser respeitada. Agora, chegar aqui e dizer que o homem começou como macaco, isso já não é respeito. Eu não consigo perceber como é que você respeita o ser humano dizendo que primeiramente era macaco. Ninguém gosta de ser chamado assim. Não é honra nenhuma. Então, a melhor honra é esta que Allah nos confere, que nós sempre fomos seres humanos. Sempre. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ. Depois dissemos aos anjos: usjudu, prostrai-vos diante de Adam. Portanto, para mostrar o valor de Adam, não era para ibada, não. فَسَجَدُ. Portanto, todos eles prostraram-se, os anjos. إِلَّا, excepto. إِلَّا chama-se adatu istithna na língua árabe. Mas o tipo de istithna aqui é istithna munqatu'. Isto é,
Istisna é uma exceção. E a exceção, normalmente, há dois tipos na língua árabe. Há uma, quer dizer, exceção, portanto, direta, quando se trata da mesma espécie, se Allah estivesse a falar dos anjos e tirasse apenas um anjo, como Jibril, por exemplo. Aí sim. Agora, neste caso aqui, chama-se munqat'a. Por quê? Munqat'a significa interrupto, isto é, esta exceção aqui, uma coisa não tem nada a ver com a outra, porque Iblis não faz parte dos anjos. O próprio Corão nos fala de que origem é Iblis. Illa Iblis kana min al-jin. Iblis era dos jin. Jins foram criados de fogo, enquanto que os anjos foram criados de luz. Então são duas espécies completamente distintas. Illa Iblis. Mas, entretanto, porque Iblis estava no grupo, também a ordem cabia-lhe. Ele tinha que se prostrar.